fazer aqui? Terça-feira, 10 de novembro de 2020. Yeah.
Samuca Grupo Imigração, Vitor Via. E ainda nesse bloco, de Lucas e Luciano, Milagre no Caixa 7 e das Malkens com Shantai. 13h45, seguimos em frente trazendo mais participações. Let's get down business. Give you one more night, got this. Nesse bloco você confere Eduardo Costa, indicação do Alex de Poço dos Anzóis. Oferece para a turma da Latinha José Alex Edilson Nelsinho, também para o seu primo Rafael, que ontem esteve de aniversário. Parabéns! Nesse bloco você confere No United, indicação da Maria Luísa Halachi em Parque. Nesse bloco você confere Barões da Pisadinha, indicação do Sandro. Ainda Barões da Pisadinha, mas outra melodia, não vou poder tocar aí porque não dá tempo. Mas vou atender nessa também a participação do Giovanni Reifer, de Ivaí, se de Poço Comprido. Mandando aí pra galera de Ivaí, família Reifer. Participação da Ana Perema de Vitorino oferece a programação para o seu filho João Pedro, para o seu namorado Pedro Reiter, para toda a família, amigos e amigas, sobrinhos, cunhados, comadre, compadre, também para a equipe 101. Seguimos em frente com Eduardo Costa. Pensava em você, vivia você, amava você, era pedaço. E eu, Serra da Esperança. Nosso jeito de amar. O tempo passou, o mundo girou, o
você me deixou, não sabe o quanto eu chorei. E agora que eu sou perigo, aí me liga e me pergunta como eu tô. Aí insiste em me chamar de amor. Você não desiste, quer saber aonde eu tô. Programa 2, primeira edição. Oh, I know. I can feel-